da Casa do Colecionador de Momentos. Nesse projeto, nosso escritório tentou trazer um ambiente todo integrado. Então aqui a gente tem uma cozinha gourmet com os eletros que eles estão integrados com o espaço da mesa de jantar, para quem quer tomar um vinho sentado ali e consegue estar cozinhando com as outras pessoas dentro do mesmo espaço. Aqui a gente conta com os eletros da Máxima Gourmet. O ambiente foi todo inspirado na figura feminina, a musa do espaço, que ela está nesse quadro no centro do loft. Aqui a gente tem um espaço de living, né, que é um espaço de convivência com um bar para quem vai tomar um vinho, vai tomar uma bebida aqui sentado com os convidados, porque é um loft para uma pessoa só. No ambiente integrado ao quarto, né, que é a área íntima do loft, que a gente tem o quarto com o banheiro e o spa, né, basicamente, desse loft. Toda a nossa marcenaria ela foi desenhada com as curvas para remeter essa curva feminina. Então ela foi desenhada à mão, em escala, a gente imprimiu no escritório em escala 1:1 e desenhou à mão para o marceneiro poder executar. Nós contamos com instalações de arte no espaço que todas são inspirações de momentos, de histórias. Então cada objeto escolhido aqui dentro teve um motivo que era realmente para trazer essa ideia do colecionador de momentos. Ribeirão Preto, esta grande mostra de arquitetura que acontece de 21 de setembro a 7 de novembro. Às sextas, das 15 às 22 horas, aos sábados, das 14 às 22 e aos domingos, das 15 às 20 horas. O seu convite você pode adquirir no site, onde você terá mais informações, ou aqui na Casa Cor, na Avenida Carlos Consone, 220. Não perca a Casa Cor Ribeirão Preto, que traz experiências únicas para você. Música.